Continuidade de uma forma sadia, essa cena lembrando que eu realmente.
Se você chama assim.
E é isso aí, 25 anos do Jovem Life Coach. E a gente está muito feliz de estar compartilhando isso aqui com vocês. Vocês também fazem parte dessa história. Valeu? Muito foda mesmo. Ele é bem baixado, né?
Thank you.
Você traz a
Gracias.